com mão. Agora um abraço de coração. Boa tarde, Tia Cris. Boa tarde, Ana Jara. Tia Cris, que dia é hoje? Hoje, dia 31, o 3 e o 1, 31 de agosto, o último dia de agosto, sabia, Tia Ana Jara? Uau! E vamos estalar os nossos dedos até o número 31? 5 patinhos voltaram de lá.